Tem essa verde. Vou mostrar as slimes. Esta verde. Ó. Tem essa verde. Vamos mostrar as slimes. Tem esta azul. Tem esta azul. E também tem esta cinza. Fiz ontem essa, ó. E ela tem olhinho e glitter. Era pra ela ser colorida, só que ela ficou dessa cor. E ficou também um pouquinho rosa e azul. Eu acho que não dá de mostrar aí na câmera. Legal. Se eu tivesse um negócio pra colocar assim, sabe? Acho que faz, né? Aqui, ó. Vou abaixar mais um pouquinho ali. Pronto. Não, vou... Pronto. Ó. E ela tem uns enfeites. Cadê? Eu quero mostrar pra vocês. Mas eu acho que na azul vai mostrar melhor. Ó. Olha só que legal. Agora eu vou mostrar essa azul. Essa azul. Que tem, não é olho, é enfeite. Olha aqui. Ela tem esses enfeites, só que não é M&M, gente. Parece muito um M&M rosa. Ó, consegui pegar aqui o enfeite pra mostrar pra vocês. Ó, a minha madrinha passou ali atrás e olhou pra cá. Olha esses enfeitezinhos aqui, ó, tá vendo? Olha. Olha. E ela também tem glitter dourado. Ó, acho que dá de ver um pouquinho. Mas pessoalmente dá de ver muito que ela tem muito glitter. É que eu coloquei muito glitter dourado nela. Olha só que legal. E ela, quando estica, dá de ver as bolinhas. Ó. Agora, vamos pra rosa. E desculpe eu começar o vídeo hoje falando que eu ia mostrar as slimes sem falar oi. É porque eu tô fazendo esse vídeo rápido. Porque agora eu vou pra praia, sabe? E aí eu preciso fazer esse vídeo rápido. Olha, tem essa rosa. Olha só que legal, ó. Ela não tem glitter nenhuma, ela é rosinha. Era pra ela ficar vermelha, né? Só que não deu dela ficar vermelha. Ela ia ficar um rosa mais clarinho. Só que eu coloquei mais vermelho pra ver se ficava vermelha e ficou dessa cor aqui. Eu não quis colocar mais vermelho porque eu achei muito
bonita essa cor, então eu deixei assim mesmo. Olha só que legal. Agora eu vou mostrar a outra. Agora uma outra que eu vou mostrar. Coloca aqui embaixo nos comentários qual foi a que vocês mais gostaram. Se não quiserem, não coloquem, mas se quiserem, coloquem. Olha só. Essa daqui é a amarela com glitter verde, tá, gente? Caso vocês não estejam vendo, ó. Essa aqui dá de ver muito, né, gente? Porque essa daqui eu também coloquei bastante glitter verde. Olha aqui. Todas elas fazem clique, só que eu não tô em um lugar que elas podem fazer clique. Então, é só isso mesmo. Agora eu vou guardar todos os slimes pra eu encerrar o vídeo. Vou guardar e já volto. Prontinho, gente, já guardei todas as slimes, olha só. Não sei se tá numa boa posição, mas eu acho que tá. Ó, guardei todas as slimes. E agora vamos contar quantas slimes eu tenho. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tenho 6 slime. Olha só, gente. Ih, vai cair. Eu tenho 6 slimes. Ó. A torre de slime caiu de novo. Eu consegui fazer. Tá, gente, ó. Eu tive uma ideia. Vou colocar aqui em cima. E vou montando aqui em cima. Vou mais uma vez. Espera. Equilíbrio. E pronto. Então esse foi o vídeo. Se você gostou, clique no gostei. Se inscreva no canal. E um beijão. Tchau, tchau. Beijo.